eu vou descer deste ônibus porque eu não vou nele. Quem vai neste ônibus são cerca de 21 presos que estão sendo transferidos para o presídio de segurança máxima do estado do Piauí, casa de custódia. A mulher desse aqui com o filho dá tchau para o marido. Ali é seu filho? É. Olha aí, ele confirma que é o filho. Porque tem todo tipo de infração? Todo tipo. Droga, homicídio. Assalto, homicídio, estupro, tudo. Então tá aí, olha. São variados os tipos de penas destes homens. E também mulheres, ó. Essa última aí nós conversamos com ela, a vovó. As duas são mulheres do tráfico. As duas também vão com destino ao presídio feminino. Tem uma policial feminina, está. Ela cuida da parte das mulheres e aí os homens, os policiais, cuidam da parte dos presos do setor masculino. E agora o ônibus deixa aqui a central de Fragrantes. E ali são familiares, olha aí, acenando. É duro, né? Senhora esposa vem ver o marido sair, traz o filho. É um momento de muita dor. É. Então tá aí o retrato aqui na central de Fragrantes. Na lente, a saída desses homens. Então na tela da TV Antena. 10.